Você calcula, Josué, que tem quantos anos que essa mambuca tá aí? Ah, essa aí, desde quando o pai comprou aqui, diz que já tá aí. Esse lugar ali. Ali em Rio tem outro numa arca, mas na fogo, desde quando ele comprou também. Gente, eu fiz uma matéria aqui na casa do Josué, tem bem uns um ano e meio, mais ou menos, né, Josué? Até daí pra lá, né? Sobre essa abelha mambuca que tá aqui, ó. E Josué falou pra mim que... Opa, ele anulou. Josué falou pra mim que... Ela está aqui desde que o seu Deca comprou as terras. Agora vocês veem que interessante é isso aqui, olha a altura. A altura que... Ali está a raiz do que é um eucalipto? Eucalipto. E ó, nós estamos calculando aqui, ó, 1,80 m por aí, que já foi cavucado esse barranco. E no entanto, a abelha está ali, ó. O interessante dela, que eu sempre achei... É que eu ficava preocupado quando chovesse. Aí vocês falaram que ela fecha aquilo ali? Ela fecha. De noite também ela fecha para não entrar aranha, nada dentro. E sempre tem um soldado ali na ponta, né? Sim, muito inteligente, né? Sempre tem um soldado ali, né? Tem. Que cuida ali, ó. As abelhas chegam e ele não sai dali, ó, a cabecinha dele lá. E se não é faca, é guardião. É, é um guardião mesmo, né? É um guardião mesmo. Mas o que, por exemplo, que ele atacaria? Ah, formiga? Certo, assim, é formiga, algum mosquito for querer tacar aí, né? Agora eu habilitei o macro, dá pra vocês terem mais noção ainda. O guardião é aquele lá, né? Ele não sai de lá. Ele aponta a cabecinha, os outros saem, chegam e ele fica lá o tempo todo. Olha lá a cabecinha dele lá. Interessante, né? E de segunda a segunda, né, Josué? Uhum, não tem feriado, nem sábado, nem domingo, né? Isso aí não tem dia para as novas. Todo dia é trabalho, manda tudo. Aí, seu Zezinho. O irmão Zezinho falou que uma vez cavucou 1,5 m. Mas o senhor era criança, né? Ah, né? É molecão, né? Eu vou com 1,5 m, achou a... Achou, como é que você chama aqui lá? Não é casa que fala, né? É uma bolsa? Como é que é? Uma bola de... Ah, né? Tá de caixa, né? Tá de caixa? Abelhas, né? Nome certo, não sei. Pois é. Mais uma... É a casinha dele, Josué. É. E o Josué falou que aqui por perto não conhece outro lugar, né, Josué? Não, só conhece essa aqui. E olha que você quase não anda atrás de abelha, né, José? Josué tem as abelhas dele ali. Você tá com, tá com quanta caixa agora? Eu conheço muito abelha pra fora, mas dessa aí é só essa aí mesmo. Quantas caixas já tem lá embaixo já, José? Ah, agora tem pouquinho, porque tem um tanto que mudou, foi embora. Ah, é? Até eu tava falando pro irmão Zezinho que na hora lá, não sei porquê. Será que não é... Acho que tem umas 5 só de resto. Você tava com quantas antes? Ah, tinha 9 já. Foi embora 4. Quando ela vai embora, devia levar a casa junto, aí você seguia, né? Você seguia a casa no ar, né? Mas que coisa, né? Agora, o merim preguiça não vai embora. Tudo esse que eu tirei, tá tudo ali. Merim preguiça. É, aí não vai embora de jeito nenhum. Aquela uma que tinha perto do tanque lá embaixo foi também? Aquela preta, grande, bonita? Foi embora, aquela era a tubuna. A tubuna foi embora? Foi embora também. Só tem registrado no vídeo que eu gravei. Só no vídeo. Aquela, infelizmente, agora só no vídeo mesmo. Que coisa. Ah, daquela lá não vou mexer mais não, eu mexi com duas já e não tive sorte com ela não. Ah, é porque vai embora, você fala? Ela vai embora. Ela é muito enjoada, ela né? Ela é enjoada. Enjoada, tem o lado de ficar a entrada delas, o lado do sol. Ou então, seja, se não souber cuidar... É, eles falaram isso, ela, até o lado da entrada delas tem que acompanhar, tem, entendeu? Tem o lado certo. Eu falei assim, a primeira que eu peguei foi embora. Mas no negócio de lado da porta aí eu até não tinha informação ainda. Mas a outra pus do mesmo lado, tava lá, eu pus ali, não adiantou nada. Foi embora do mesmo jeito. Aí ficou uns... Mas peraí, mas como é que você sabia o lado? Você tinha bússola? Porque eu tirei lá, né? Não, mas então, mas você tem que ter uma bússola. Então, mas se eu tirei lá, ela tava virada pra lá, né? Eu pus virar pra lá do mesmo jeito. Tá, mas virada pra lá, mas baseado no que eu pra lá? O que você fala? Porque é assim, às vezes você sai de um ponto e você segue e você tá achando que você tá naquele mesmo ponto. Você tem que ter um ponto de referência. Pra aquilo lá. Então.
Mas aí... aí você pegou o que como ponto de referência? Ah, eu tirei lá, mais ou menos, o jeito que estava lá e pus ali mais ou menos... O certo era uma bússola, né? Você está com a bússola na mão, aí você vê o lado que está a casinha pela bússola, aí você pode vir embora tranquilo. Chega aqui, você olha na bússola e calcula e coloca. Mas não tive sorte, não. Quer dizer, eu estou falando também aqui para você o que eu acho, né? Eu não entendo de abelha, né? É o que eu acho. Porque a bússola acho que seria o melhor instrumento para medir o... localização, né, moça? Assim. É o que eu acho. É, mas envolve o clima também, né? Envolve até o lugar que ela tá, né, José? A temperatura ambiente envolve. Né? Se ela tá na beira de uma água, se ela tá mais no alto. Eu tava no meio, na beira do no mato lá, não tinha água perto, não. É, mas... envolve a umidade do ar. Tem um rapaz ali na sepultura, ele fez o curso de negócio de abelha. E tem um, acho que tem uns 30 caixão lá. É. E ele fez um curso de negócio de... É, mas é interessante essas coisas. Isso pra mim que não sei, tô aprendendo. O Rodinéia também. O Rodinéia tem 300 abelhas lá. Tem? Tem. Só não conseguiu essa torceira, todo mundo. Mas o outro tem tudo. Tem Jataí, tem Doriama, tem dessa aí. É. Tem dessa aí, tem Madaçaia, tem a Uruçu, tem um... Que ele achou diferente, tirou tudo. Gente, que coisa mais linda, as carpas ali, ó. Olha quanta carpa que tem aqui. Coisa mais linda que o José cria aqui nesse lago. Esse, acho que foi antes de ontem. Ele me pediu para descer aqui e pegar umas para a gente comer. Mas como tinha couve, tinha bredo, beldroega, que nós fizemos aquele almoço, eu achei por bem deixar as carpas aqui e comer essa comida natural, no sentido de vegetação, né? Aí eu não aceitei pescar, mas qualquer hora dessa eu vou descer para poder pegar pelo menos umas duas dessas. Não posso pegar as coloridas, né? Que é mais difícil. São lindas, né? Desde que eu cheguei e sentei-me aqui, essa vaca não tira o olho de mim. Eu não sei se ela está de bezerrinho, que eu não vi. Quietinha, me olhando. Pior se ela tiver de bezerrinho ali atrás, é perigoso me avançar aqui, mas não tem problema não. A casa de Josué fica lá no alto. Agora ele fez uma cozinha nova, muito bonita e muito simples, o que é muito bom, a gente se sente em casa. Aquele de azul é o Zezinho, veio nos acompanhar aqui hoje. E aqui, os lagos que eles possuem na propriedade. Pessoal, eu vou ali embaixo para poder pegar umas abóboras flora. Tá bom? Vai na rocinha do Kaique. O Kaique que é bom não vem aqui comigo, né? Aí, mãe. Viu já? Não pode, faz mais um.
Pula! Mas eu conheço esse terreno de que eu ando, porque esse fundo aqui lá. É preto. Desse tamanho assim, né? É. Tá ruim, tem mesmo que... Acho que é. Tem que ter uma coquinha ali, né? Quer abrir, né? Acredito. Que linda, não? É maravilhoso, né? A linha lá de cima tá aberta, né? Tá, vai levar uma base do outro, ela tem que bater aí. Tá pequenininho. Vê se eu acho o Cícero tá de novo. É, não vamos botar na correndo, não vai lavar mais logo, porque eu vou colocar a linha pra mais lá e... Caso disso. Tá, vamos lá, por que já o fundo tá? Quer que ele venha? Não quer trocar de roupa, não? Eu tô com um tanque cheio pra lavar. Ah, vai ter que pegar outra roupa lá. Ou a tua tá pendurada lá. Tá, né? Dá para os porcos? Dá para os porcos, dá para os porcos. Ah, os porcos. É. Tem porquinho empanhando agora, viu? Isso aí não perde nada. Os porquinhos estão magrinhos, não tá? Olha, aqui. Tem porquinho de faca grande, olha. Tem porquinho de faca grande, ó. Aqui, aqui do helicóptero, muitos que chamam assim, é, Corimba, Catacu. Esse porquinho aqui é
Sem qualquer não. Você quer pra dentro ou tá? Enfim. Vai em frente. Não vai cair, não? É muita gente pra lidar, né? É muito pouquinho, né? Vou dar pra mim, né? Esse modinho, ó. Ei, escadinha bendita, viu? Imagina ter que dar a volta. Já ficou boa aí, né? Mas tem que fazer bem força nas pernas aí, né? Tem. Tem. Cheio aqui tem. Tem coisa com força? Nossa, gente. Põe no chão. Tô cansado. Ai. Mas vamos iluminar de noite também. Tá muito bom. Eu acho que tá indo com dois postos ali, ó. E foi um bom farol. Vai ser, viu? Mas depois eu vou cansar aqui, ó. Bom, pessoal, ali tem um João de Barro terminando a casinha. Só que eu não sei se ele vai sair agora. Acabou de entrar lá dentro. Só se também, enquanto eu fui buscar a câmera, ele saiu. Pode ser que sim. Vamos aguardar. Tá lá dentro, terminando a porta, tá vendo? No preto, acompanhando aquele boizinho ali para ajudar a tirar carrapato. Que coisa interessante, sabia disso?